Olá! Será que você deveria comer abacate todos os dias? Quais os benefícios que o abacate traz para a sua saúde? E quais os possíveis malefícios? É verdade que o abacate pode ajudar no controle da sua pressão arterial, equilibrar seus níveis de açúcar do sangue e também evitar com que o colesterol se deposite nas suas artérias? Como preparar o abacate sem usar açúcar para não perder seus benefícios nutricionais? E de um jeito que fique gostoso, claro. Quanto de abacate você deveria comer por dia? E será que quem está grávida pode comer dessa fruta? Nesse vídeo eu vou falar sobre esse super alimento chamado abacate. Ele é muito mais que uma mera fruta. Mais de 7 mil anos atrás, os habitantes do centro-sul do México já faziam uso dessa fruta. E cerca de 5 mil anos atrás, as tribos que habitavam lá começaram a plantar e cultivar o abacate. Ou seja, tão antigo quanto a invenção da roda. Então nesse vídeo eu vou lhe contar os 10 benefícios que comer abacate todos os dias pode lhe trazer e também os riscos se você exagerar no consumo. E fica até o final porque lá eu vou falar das maneiras de preparar o abacate sem açúcar que você consiga tirar o máximo proveito desse alimento poderoso. Mas antes, já vá curtindo o vídeo, se inscreva no canal para não perder as nossas dicas de saúde e ative o sininho para receber as notificações. E também é muito importante você difundir esse conhecimento com seus amigos e familiares, porque quando o assunto é a sua saúde, a nossa saúde, vale a pena compartilhar. Então compartilha aí e me conta, você come abacate todos os dias ou não tolera o sabor? De que parte do Brasil ou do mundo você é? Escreve aí embaixo. Vamos lá! Por que o abacate é um super alimento e faz parte de uma alimentação saudável? Como eu falei, os povos antigos da região da Mesoamérica usavam o abacate como um alimento, sendo extremamente importante, já que o abacate fornecia sustento, além de ser cercado por poderes mitológicos. Os astecas acreditavam que a fruta fornecia força para quem consumia, além de propriedades afrodisíacas e também ajudar na fertilidade, tanto para homens quanto para mulheres. Abacate em asteca significa testículo. Então a mulher queria engravidar, abacate nela. Já para os antigos maias, havia uma crença de que as pessoas que haviam morrido poderiam voltar como árvores frutíferas. E o abacateiro era uma dessas árvores. Com o tempo, o abacate saiu do México e América Central e veio para o Brasil e para outros países. Mas na década de 80, quando os cardiologistas americanos começaram a culpar as gorduras por causa dos entupimentos das artérias e recomendaram evitar a toda, sem distinção, lá nos Estados Unidos o abacate foi deixado de lado, por ser considerado uma fruta gordurosa e perigosa. Claro que com as novas pesquisas que foram surgindo, perceberam que a gordura do abacate era uma gordura boa, e ao invés de entupir as artérias, reduzia a progressão da aterosclerose. Portanto, o abacate voltou a fazer parte do cardápio. Até que agora, a popularidade do abacate explodiu. O abacate virou moda. Em 2017, a revista Vogue contou que mais de 3 milhões de fotos do abacate eram postadas no Instagram todos os dias. 3 milhões, é muita foto. O abacate é fotogênico. Várias celebridades colocavam o abacate como destaque, dizendo que comiam todos os dias, na torrada, nas vitaminas. E o abacate não é tendência apenas nas comidas. Vários tratamentos de beleza caseiros contendo abacate começaram a circular na internet. Para cabelo, para o rosto, com uma máscara natural misturada com mel, suco de limão, que deixaria a pele mais macia e flexível. Por causa dos óleos, ômega 9 e ácido oleico, que são extremamente hidratantes e realmente são próximos dos óleos da nossa própria pele. Mas será que a fama do abacate se justifica? Tem motivo de receber todos esses holofotes? Tem. Realmente o abacate é um alimento funcional, de alto valor nutricional. É uma das frutas com maior quantidade de fibras que existe. E a gente sabe que as pessoas estão comendo cada vez menos fibras com essa dieta industrializada que nos cerca. Além disso, 100 gramas de abacate tem mais potássio que uma banana. Então se você tem cãibras, introduza abacate na dieta. E não é só isso, é cheio de antioxidantes que vão proteger seu corpo contra os danos do dia a dia, da saciedade por causa das fibras e gorduras saudáveis, e é riquíssimo em vitaminas como vitamina K, vitamina E, vitamina C, além de magnésio, manganês e até mesmo o caroço do abacate pode trazer proveitos para a sua saúde. Só não exagere, nada em excesso faz bem, nem mesmo água, só porque é saudável, você não precisa comer toda hora, não precisa passar dos limites, tá bom? Então, quais os 10 benefícios comer abacate todos os dias pode lhe trazer? Décimo benefício, o abacate pode melhorar a sua imunidade. Se você vem tendo
baixa imunidade com gripes, resfriados frequentes, você precisa de algo que possa reforçar as defesas do seu corpo. E comer abacate pode ajudá-lo. O Instituto Nacional de Câncer dos Estados Unidos descobriu que meio abacate contém quase 20 mg de glutatión. O glutatión é um potente antioxidante que fortalece o sistema imunológico. Além disso, ele recicla outros antioxidantes como vitaminas C, E, prolongando sua eficácia no controle dos radicais livres. E também a gordura do abacate aumenta a absorção de vitaminas lipossolúveis como A, D, E e K. E os polifenóis da fruta desempenham um papel crucial na regulação da microbiota intestinal, aumentando a barreira intestinal, prevenindo o leaky gut e também regulando a função imunológica, aumentando as bactérias boas. Então o abacate pode ajudar na sua imunidade. Nono benefício, o abacate pode ajudar a combater a inflamação do corpo. Eu venho falando em vários vídeos que frutas vegetais são as principais fontes de antioxidantes e micronutrientes da dieta. E o abacate é rico em antioxidantes e anti-inflamatórios como fitosteróis, polifenóis, que podem ajudar a reduzir a inflamação do corpo. Então se você é muito inflamado, vive cheio de dores articulares, musculares, comece a comer mais abacate para combater a inflamação interna do seu corpo. Abacate é rico em gorduras monoinsaturadas, especialmente o ácido oleico. Cerca de 70% da gordura do abacate é composta por esse ácido. E é o mesmo do azeite de oliva extra virgem. Essa gordura saudável tem propriedades anti-inflamatórias. Tanto que a dieta mediterrânea, que é rica em azeite de oliva, abacate, peixes, ervas, é considerada uma dieta anti-inflamatória. Oitavo benefício, o abacate pode ajudar seus olhos. Como ele ajudaria na sua visão? O abacate é uma boa fonte de luteína e zeaxantina, que são dois antioxidantes que ajudam a filtrar a luz azul, que pode danificar o olho e protege também contra danos oxidativos e doenças oculares relacionadas à idade, como degeneração macular, que é uma das principais causas de cegueira em pessoas com mais de 50 anos. E tem mais, a gordura monoinsaturada do abacate ajuda a absorver outros nutrientes solúveis em gordura, como o beta-caroteno. Então se você comer uma cenoura ou uma manga, a gordura do abacate vai ajudar a absorver melhor essas vitaminas. Isso ajudará na saúde dos seus olhos. Sétimo benefício, o abacate pode melhorar sua pele. Os antioxidantes que eu já falei, vitamina E, glutatión, vitamina C, desempenham um papel importante na regeneração celular, na produção de colágeno e elastina que ajudam a prevenir o envelhecimento precoce da pele, como rugas, linha de expressão. Além disso, as propriedades anti-inflamatórias ajudam a reduzir a vermelhidão. Se você tomar sol, inflamação e melhora a cicatrização da pele. E todos os nutrientes presentes no abacate nutrem a pele de dentro para fora, dando hidratação, elasticidade, renovando a pele. E como eu falei, se você quiser utilizar o abacate como uma máscara facial, ela também ajuda a dar mais hidratação e nutrição extra à sua pele. Sexto benefício, o abacate pode ajudar a melhorar seu cérebro. As gorduras saudáveis presentes no abacate podem beneficiar a saúde cerebral. Essas gorduras fornecem energia e ajudam a melhorar as membranas celulares do cérebro. Por ser rico em antioxidantes, o abacate pode reduzir o risco de doenças neurodegenerativas como Alzheimer e Parkinson. E além disso, a vitamina K, vitamina E, ácido fólico desempenham um papel fundamental na saúde do seu cérebro. Estudos sugerem que o consumo regular de abacate pode melhorar a sua memória e a função cognitiva. Uma revisão de 2020, publicada no Phytotherapy Research, concluiu que o abacate tem ação neuroprotetora. Então, se você está preocupado com sua memória, tem pessoas na família com demência ou outras doenças neurodegenerativas, vale a pena comer abacate. Quinto benefício, pode reduzir os seus níveis de colesterol. Como? As gorduras monoinsaturadas, incluindo ácido oleico do abacate, que pode ajudar a reduzir o colesterol LDL, que é o colesterol ruim, aumentar o HDL, que é o colesterol bom, e reduzir os triglicerídeos. Mas não é só isso. O abacate também contém beta-citosterol. Lembre disso. O beta-citosterol tem uma estrutura semelhante ao colesterol e compete com ele na absorção no intestino, reduzindo assim a absorção do colesterol da dieta. Então essa combinação de gorduras saudáveis e do beta-citosterol faz com que o abacate seja extremamente benéfico para o seu coração. Quarto benefício, o abacate pode ajudar a baixar a pressão arterial. Outra boa notícia importante para o seu coração. 100 gramas de abacate possui mais potássio que uma banana. E o potássio é importantíssimo para controlar a sua pressão, porque ele ajuda a equilibrar os níveis de sódio do nosso corpo.
Uma dieta rica em sódio e pobre em potássio pode levar a acúmulo de sódio e retenção de líquido. Mas se você começa a comer mais potássio, o sódio vai ser excretado e você vai reter menos líquido, vai inchar menos. Claro, se você tem potássio alto no sangue, como as pessoas que têm problema renal crônico, que estão fazendo hemodiálise, devem evitar algumas frutas e alguns alimentos. Porém, se você não sofre com isso e tem pressão alta, vale a pena investir no abacate. E agora, top 3. Terceiro benefício, o abacate pode proteger seu fígado. Se você tem gordura no fígado, presta atenção. Um estudo de 2016 mostrou que o consumo do abacate reduziu a gordura no fígado em adultos com sobrepeso e obesidade. Tinha dois grupos, um que comia abacate com a refeição principal e outro que não ingeria abacate. Quem comeu abacate reduziu a esteatose hepática, inflamação hepática e marcadores de inflamação do fígado. Mas isso é lógico. Como eu falei, o abacate é rico em ácido oleico, que é um anti-inflamatório, e também tem outros antioxidantes como glutatião, vitamina E e citosterol, fibras que reduzem o colesterol e triglicerídeos, e tudo isso contribui na proteção do seu fígado. Segundo benefício, pode melhorar seu sono. Ao contrário do que dizem por aí, o abacate não é um alimento pesado. Ele promove saciedade por ser rico em gorduras e fibras. Então, se você comer à noite, pode evitar com que você ataque a geladeira ou coma lanches fora de hora, que engordem e causem desconforto digestivo que pode prejudicar o sono. Além disso, ele é rico em magnésio, que tem propriedades calmantes, e triptofano, que é um aminoácido precursor da serotonina e melatonina. E primeiro benefício, pode ajudar seu metabolismo. O abacate é uma fruta de baixo índice glicêmico, por isso que é muito interessante para quem tem diabetes. Deixa os níveis de glicose mais estáveis e não faz picos de insulina. Por ser rico em gorduras e fibras, ele dá saciedade e também pode ajudar a melhorar a sensibilidade à insulina. E se você não exagerar, o abacate pode ser um aliado na perda de peso. E por você dormir melhor, você pode melhorar a produção de GH, que é o hormônio do crescimento, que vai ajudá-lo a perder peso. Claro, só não vá se exceder, porque o abacate é calórico. Comer um quarto de abacate por dia ou meio abacate a cada 2 dias ajudaria sim você a controlar seu peso. E grávidas, pode comer abacate? Sim, abacate é uma boa fonte de ácido fólico, que ajuda no desenvolvimento saudável do bebê e reduz o risco de aborto espontâneo e defeitos no tubo neural. Quanto de abacate você deveria comer? Não é uma resposta simples, porque dois corpos não são iguais, mas vai depender de sua necessidade de calorias, outros alimentos que você já consome e suas preferências. Por dia não ultrapasse 100 gramas da fruta, que equivale a 1/4 do abacate médio ou um avocado pequeno. Porque se você exagerar, o abacate tem muita fibra e pode resultar em alguns efeitos colaterais indesejáveis para você. Quais malefícios que exagerar no abacate pode trazer? Você pode ganhar peso ao invés de perder. Pode aumentar gases, dar dor de barriga. O abacate é um alimento com altos teores de FODMAPs. O que é isso? São carboidratos que são mais lentamente absorvidos pelo corpo. Então, não são tão bem digeridos ou bem absorvidos. Isso pode levar a gases, cólicas. Então, se você segue uma dieta baixa em FODMAPs, tem um crescimento bacteriano excessivo no seu intestino, tem que reduzir um pouco mais a sua porção de abacate, para 1/8 do abacate. Além disso, pessoas que são sensíveis ao látex também devem evitar abacate, porque aumenta o nível de IgE e pode causar alergia. E lembrando que como o abacate tem muita fibra, você deve aumentar a ingestão de líquidos. Então, abacate é igual a água. E se você tem problema renal, sério, tem potássio alto no sangue, não deve exagerar no abacate. Pode comer? Pode, mas bem pouquinho. E você que só sabe comer abacate com leite e açúcar, ou abacate com limão e açúcar, como evitar o açúcar no abacate? Será que você deve colocar adoçante logo agora que a OMS alertou sobre os riscos do adoçante para a sua saúde? Melhor evitar adoçante e evitar açúcar. Ah, mas eu só gosto de comer abacate com açúcar. De vez em quando pode. Tente reduzir o açúcar, mas uma vez ou outra dá. Claro, se você for diabético, melhor não, ou muito, muito, muito raramente. Mas você pode usar abacate de outras formas, o abacate com sal e pimenta, com limãozinho, uma páprica, fica bom. Eu lembro quando eu era criança, meus melhores amigos eram espanhóis e a gente ia almoçar lá no final de semana. E achava estranhíssimo abacate salgado. Para mim, abacate era doce. Mas com o tempo, as mudanças de hábito, comecei a aprender a gostar. Faço muito guacamole lá em casa.
que é uma comida mexicana, que significa sopa de abacate, ou molho de abacate. Como o abacate tem uma textura amanteigada, você pode trocar algumas receitas que levam manteiga por abacate. Pode trocar a maionese por abacate. Então, atum com abacate fica muito bom. Colocar o abacate na salada, ou no molho de salada, na torrada, ou no molho de macarrão. E claro, é só ter um pouquinho de criatividade que vai ficar bom. É tudo hábito. Mas por todos os benefícios do abacate, vale a pena tentar. E também evite exagerar. Gostou do vídeo? Lembre de compartilhar para que mais pessoas tenham esse conhecimento. E qual vai ser o próximo vídeo que vai assistir? Vou deixar minhas duas recomendações aqui ao lado. Meu vídeo sobre ovos. Será que o ovo faz bem ou faz mal para a sua saúde? E meu vídeo sobre os 7 sinais que seu coração pode não estar bem. Meu nome é André Vanger, cardiologista, e esse é o cardiodf.com.br. Lembre-se de se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Muito obrigado!